sua avaliação do WCIT 2016, realizado pela primeira vez no Brasil, e quais as consequências que esse evento pode trazer para o mercado brasileiro de tecnologia da informação? Bom, foi uma iniciativa realmente muito interessante e que vai dar um salto de qualidade no setor informática no Brasil. Nós já somos há muitos anos um grande setor que tem crescido ao longo desses anos, pelo menos nos últimos 30, 40 anos, com uma intensidade bastante forte. Mas tivemos alguns eventos, mas esse evento eu acho que coroa uma série de desenvolvimentos que estão sendo feitos aqui no Brasil. E principalmente pela qualidade dos palestrantes e pela qualidade do trabalho feito e apresentado aqui, principalmente de alguns setores de desenvolvimento de softwares novos e inovações e tecnologia bastante avançada com os speakers muito importantes. Aproveitando que sou o presidente da Confederação Nacional de Serviços, eu queria que o senhor fizesse uma avaliação do ano de 2016 para as empresas de software de TI. Como é que o senhor enxerga o ano e quais são as suas perspectivas para 2017? Quais são os desafios do setor? Bom, eu além de ser presidente da Confederação Nacional de Serviços, eu sou presidente do Sindicato de Empresas Informáticas do Estado de São Paulo e milito nessa área desde 1967. Então, vi o desenvolvimento dessa tecnologia no Brasil. Esse ano, apesar de não ter sido um ano muito promissor, ou não estar sendo um ano promissor, o setor vai crescer, um pouco, mas vai crescer. Ele é um setor que se adapta muito aos problemas, quando existe um problema de econômicos, problema de estabilidade, etc., porque muitas empresas procuram otimizar os seus serviços dentro das empresas. Então procuram o quê? Uma solução mais prática e menos custosa, que é a informática que está presente, especialmente na área de software. A questão das desonerações que foram retiradas, isso é um impacto? Há uma negociação para que o setor de TI volte a ter incentivos fiscais? Veja bem, a desoneração não é pedida não só pelo nosso setor de TI, mas pelo setor todo de serviço, que nós precisamos desonerar o trabalho. Essa é uma proposta da CNS, tem antiga, mais de 15 anos, que vem batalhando por isso. Foram feitas algumas isenções para alguns setores e para o nosso setor de TI também aconteceu, se bem que agora o governo está sem recursos. E o que ele provavelmente vai fazer, vai no próximo ano acabar com essas isenções que foram dadas nesses últimos 3, 4 anos. É uma pena porque o setor precisa desse incentivo, precisa aumentar a sua empregabilidade. Mas nessa situação, acredito que o governo não vai dar benefício, não só para a área de TI, mas sim para as outras áreas, e vai retirar esse benefício. Eu diria que sem a desoneração, há um perigo de queda nos empregos, de desemprego no setor de TI? Veja bem, todo incentivo procura, primeira coisa, aumentar a produtividade, melhorar a empregabilidade. Isso aconteceu quando, aliás, foi o único setor que cumpriu fielmente todas as regras das desonerações. Os outros setores não cumpriram isso. E nós cumprimos, o setor de informática cumpriu isso. Infelizmente, em função dessa situação, não creio que seja possível continuar com isso. Mas nós batalhamos para que exista uma desoneração completa dessa área. E a nossa proposta é criar a substituição dos 20% do INSS sobre folha de pagamento por uma contribuição previdenciária, que nós chamamos uma contribuição de uma CPMF da Previdência com uma alíquota de 0,89%, a gente consegue arrecadar a mesma coisa que hoje está arrecadando com os 20% do INSS. Isso traria uma grande vantagem para vários setores e principalmente para o nosso setor de informática. A CNS também foi ao Supremo por conta da cobrança do ICMS para o software. Como é que está essa ação? Qual é a expectativa? Bom, a CNS entrou em São Paulo, nós ganhamos uma liminar em São Paulo. Hoje está valendo a liminar, não pode ser cobrado ICMS sobre software. E nós entendemos que essa posição dos estados é totalmente incondicional. Nós já temos essa ação no Supremo. Está sendo relatada pelo ministro Barroso e esperamos que ele dê uma solução favorável a nós através de uma liminar, se possível. Esperamos isso que aconteça. Não sei se isso
Pode mais. Nós temos convicção de que a nossa ação será vitoriosa. E essa liminar é nacional? Aí, no caso, a liminar seria nacional? Serviria para todas as empresas informáticas do Brasil. Não só no caso de São Paulo, como a gente entrou em São Paulo primeiro, conseguimos essa liminar em São Paulo e agora estamos com uma DIN no Supremo.